6 processos, 48.500, 50, 52, 2013, 91. Proposta de audiência pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais ao estabelecimento de critérios e procedimentos para valoração dos ativos não depreciados existentes em 31 de maio de 2000 das concessões de transmissão de energia elétrica. Diretor relator, doutor André Peptoni, informo que há pedido de sustentação oral. Em 11 de setembro de 2012 foi publicada a medida provisória 579, que dispõe sobre as concessões de geração, transmissão e distribuição de energia elétrica, sobre a redução dos encargos setoriais, sobre a modicidade tarifária e da outras providências. E de acordo com o artigo 15 da medida provisória 579, as instalações de transmissão de energia elétrica alcançadas pelo parágrafo 5º do artigo 17 da Lei 9.074/95, existentes em 31 de maio de 2000, estariam consideradas totalmente amortizadas, não sendo indenizadas ou incluídas na receita de transmissão. Essas instalações correspondem à RBSE e, em menor magnitude, à RPC. Em 14 de setembro de 2012, então, foi editado o Decreto 7.805, que regulamentou a medida provisória e regulamentou também a metodologia do valor novo de reposição, a ser aplicado no cálculo dos ativos de geração e transmissão para indenização e remuneração por tarifa. E no processo de conversão da medida provisória 579 para a Lei 12.783, de 11 de janeiro de 2003, o artigo 15 da medida provisória ele foi alterado. E aqui eu vou ler pela importância dessa alteração ao tema. Ele foi alterado e passou a valer a seguinte redação: fica o poder concedente autorizado a pagar, na forma de regulamento, para as concessionárias que optarem pela prorrogação prevista nesta lei, nas concessões de energia elétrica alteradas pelo parágrafo 5º, artigo 17 da Lei 9.074/95, o valor relativo aos ativos considerados não depreciados existentes em 31 de maio de 2000, registrados pelas concessionárias e reconhecidos pela ANEEL. Então, aquilo que num primeiro momento foi considerado totalmente amortizado, no segundo momento, ele passa a se prever a criação de um regulamento para que considere, identifique esses ativos que não foram depreciados em 31 de maio de 2000 e que se promova a remuneração adequada. Então, o escopo desse processo é tão somente isso. Em 13 de agosto de 2013, foi publicada a portaria do Ministério 267, que atribui à ANEEL a realização de estudos para a definição do VNR relativo aos ativos considerados não depreciados existentes em 31 de maio de 2000 das concessões de transmissão de energia elétrica, então alcançadas pelos dispositivos da Lei 9074. E em 27 de agosto de 2013, a Superintendência de Regulação Econômica e a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira emitiram a nota técnica 402, a qual compila a sugestão das áreas técnicas para tratamento da matéria com proposta de abertura de audiência pública. Pedi à SRE que preparasse uma apresentação. Chegaram a fazer ou não? Praticamente a proposta que está sendo vai ser adotada é aquela que já é praticada no nosso processo tarifário. Não teria inovação. Infelizmente, como isso foi tratado de ontem para hoje, a área técnica não preparou a proposta. Então é o relatório. Há um pedido de sustentação oral que será feito pelo doutor Tiago Aragão, representante de Furnas. Bom dia. Eu queria apenas propor que se realize uma sessão presencial para essa audiência pública, da mesma forma que a audiência 092, que trata da indenização dos investimentos adicionais ao projeto básico, contempla. Acredito que essa sessão presencial iria enriquecer o processo da audiência pública e peço que os senhores avaliem. Procuradoria. Que trata-se de abertura de audiência pública, como determina o artigo 4º, parágrafo 3º da Lei da ANEEL, para dar efetividade a uma alteração que foi promovida no artigo 15 da Lei da MP 579 pela MP 591, que resultou na redação final do parágrafo 2º desse artigo pela Lei 2783,
que estabelece essa necessidade de indenização dos ativos que eram remunerados pela RBSE, os ativos de transmissão existentes em 31 de maio de 2000, valores que devem ser reconhecidos pela ANEEL. É um exercício de uma competência decorrente da própria lei. Então, a Procuradoria entende que a matéria está em condições de ser deliberada pela diretoria. E que no voto vou explicar, então, qual que será o critério, coisa que não falei no relatório. Os contratos de concessão definem as parcelas de receita que são atribuídas a cada tipo de instalação de transmissão. Assim, o termo RBSE, que é a Rede Básica do Sistema Existente, refere-se às parcelas de receita das instalações componentes da rede básica, definidas no anexo da Resolução 166 de 2000. O termo RPC, por sua vez, refere-se às instalações de conexão e às demais instalações de transmissão, ambas dedicadas aos respectivos usuários. A soma dessas duas parcelas compõe a receita anual permitida das concessionárias de transmissão que deram início ao equilíbrio econômico-financeiro dos contratos de concessão. O disposto no artigo 2º, no parágrafo 2º do artigo 15 da lei, requer a edição de regulamento para definição de como se dará o pagamento. A forma de valoração, entretanto, não admite margem de discricionariedade, devendo ser feita pela metodologia do VNR a partir do reconhecimento pela ANEEL. Essa inexistência de dúvida quanto à metodologia da valoração decorre do parágrafo 1º do mesmo artigo 15, cujo dispositivo é reportado abaixo. O uso do VNR é reforçado pelo artigo 9º do Decreto 7.805, de setembro de 2012, como regramento genérico aplicável à valoração dos ativos indenizáveis conforme se segue. E a Portaria 267 do Ministério, de 13 de agosto, estabelece claramente a competência da ANEEL para realizar o estudo para a definição do VNR dos ativos não depreciados existentes em 31 de maio de 2000, conforme seu artigo 1º, que eu reporto a portaria. Definido o uso da metodologia do VNR, passa-se a detalhar a proposta de operacionalização do cálculo, conforme minuta de resolução normativa que está sendo submetida à audiência pública. A proposta estabelece que os ativos de transmissão, componentes da RBSE e da RBPC, sejam valorados a exemplo do disposto do item 7 do submódulo 9.1 do PRORET, aprovado pela Resolução 553 de 2013. Então, é aqui que eu destacava, senhores diretores, que a metodologia que está sendo proposta é aquela aplicada já no item 7 do submódulo 9.1 do PRORET, que foi aprovada aqui por esse colegiado pela Resolução 553, com meros ajustes. E quando eu digo meros ajustes, é o seguinte, que nessa metodologia aprovada pela 553, estabelece prazo para que se faça a média de valores de 2 anos, e como a data aqui nós estamos tratando de 2000, logo não dá para seguir à risca aqueles prazos, dentre outros pontos como esse. Então, são feitas adequações que, ora, agora se submete à audiência pública. Dessa forma, a valoração dos ativos dependerá da elaboração de laudo de avaliação, a exemplo que fizemos no processo de geração, por empresa credenciada junto à ANEEL. Deverão ser excluídos dessa avaliação os seguintes bens: softwares, hardwares, terrenos administrativos, edificações, obras civis e benfeitorias administrativas, máquinas e equipamentos administrativos, veículos móveis e utensílios. Esses bens passaram a compor, então, a base de anuidade regulatória, a BAR, cuja remuneração, amortização e depreciação, exceto de terrenos, serão dadas em forma de anuidades na próxima revisão tarifária periódica de receita. Como requisito adicional ao método de valoração descrito no submódulo 9.1 do PRORET, o laudo deverá relacionar todos os ativos da RBSE e da RPC, conforme o padrão definido no relatório de controle patrimonial. E o RPC, por sua vez, deverá ser entregue e atualizado juntamente com o laudo de avaliação, sem se limitar, contudo, aos ativos da RBSE e da RBPC, ou seja, o RPC também deverá contemplar os ativos referentes à RBNI, a RCDM, cujos valores deverão estar compatíveis com as indenizações das concessionárias de transmissão publicado na portaria interministerial 580 de 2012. A data base do laudo de avaliação será 31 de dezembro de 2012, conforme artigo 9º do decreto. E propõe-se ainda
que o banco de preços para definição do VNR seja formado com bases em informações de todas as compras efetivamente realizadas pelas concessionárias nos últimos 5 anos, podendo retroagir até a data da última aquisição nos casos em que não houver referência nesse período. Essa proposta representa flexibilização do critério estipulado no submódulo 9.1 do PRORET, que observa os últimos 2 anos. Então, aqui eram as adequações o qual mencionava. E propõe-se ainda tratamento especial para o caso da CEMIG GT, em função de a empresa já possuir a avaliação completa da base de ativos por meio de laudo. Então, a CEMIG GT, ela prorrogou os contratos, mas aliada a outras duas, era a única que tinha um contrato de concessão que já previa a reavaliação das duas bases. E nesse caso, propõe-se então a atualização desse laudo, contemplando os investimentos incrementais realizados após a data base da última avaliação. E do valor apurado, deverá ser subtraída a indenização publicada na portaria interministerial 580 de 2012. E com relação à regra e o prazo para o envio pelas concessionárias de transmissão das informações necessárias para o cálculo do VNR, deverá ser observado o item 7 do submódulo 9.1 do PRORET. A concessionária deverá informar a ANEEL até 31 de dezembro de 2013 o cronograma para entrega do laudo de avaliação. Ressalta-se que a regra está sendo elaborada por imposição legal, não cabendo a análise de impacto regulatório, que avalia a conveniência e oportunidade de elaboração de ato normativo. A ANEEL não possui opção de não regular e a discussão sobre o melhor método de regulação será justamente o objeto da audiência pública, que ora se starta. Bom, com apoio nessa fundamentação, não, antes de ler o dispositivo, só fazer uma observação sobre o pleito aqui da sustentação. Eu, na minha convicção, acho adequado, pertinente, guardando simetria com o que a gente está fazendo com a de geração. Geração, a ANEEL vai realizar audiência pública sexta-feira agora, sexta-feira amanhã, né? A partir das 9 horas da manhã, teremos uma audiência pública aqui na sede da ANEEL em Brasília para tratar da valoração da indenização dos bens de geração que não foram considerados no projeto básico, que se viu como base para avaliar, estimar esse valor de indenização. Então, eu recomendo o colegiado acatar o pleito, já vou propor aqui uma sugestão no dispositivo de voto. Então, com apoio nessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.0050.52.2013, dígito 91, voto pela abertura de audiência pública, por intercâmbio documental. E aqui, diante do pedido, eu vou alterar a data entre 9 de setembro e 11 de outubro, que é uma sexta-feira, com sessão presencial no dia 10 de outubro, na quinta-feira, aqui em Brasília, com o objetivo de discutir a proposta de valoração dos ativos não depreciados existentes em 31 de maio de 2000 das concessões de transmissão de energia elétrica. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela abertura da audiência pública por intercâmbio documental no período entre 9 de setembro e 11 de outubro de 2013, com sessão presencial no dia 10 de outubro de 2013, aqui na ANEEL, com o objetivo de discutir a proposta de valoração dos ativos não depreciados existente em 31 de maio de 2000 das concessões de transmissão de energia elétrica. Próximo item.